Quero saudar o nosso governador do Mato Grosso, Eduardo Ridel, nosso ministro do STF, André Mendonça, Dias Toffoli. Meu querido ministro Herman Benjamin, do STF, que felizmente não pude estar na sua posse, mas desejo uma excelente condução do Tribunal, do Supremo Tribunal de Justiça. Poder Monitor, a ferramenta mais completa para monitorar os três poderes. Acesse agora poder.cc/monitor e ganhe 30 dias grátis.